Olá, boa tarde a todos. Desta vez resolvemos inovar para acompanhar a tendência e ter aqui um primeiro vídeo introdutório antes de arrancarmos com a sessão. É mais uma sessão dos webinars dedicados aqui à proteção de dados. O evento organizado pelo Data Knowledge Club tem a participação e parceria, participação regulares de Alexandre Sousa Pinheiro, diretor da ASP, Luís Filipe Antunes, diretor da Tech Privacy e DPO da Comissão Nacional de Proteção de Dados, e eu próprio, consultor da LCG. Desta vez, neste webinar, contamos com duas diferenças. Uma participação que muito gosto nos dá da Ana Menezes Monteiro, advogada da AMM Law, formadora da IAPP desde 2017 e uma das pessoas com quem tenho tido o maior dos prazeres em trocar opiniões, impressões relativamente à proteção de dados, considero que seja das pessoas mais adequadas para o efeito. De qualquer forma, contamos com a participação da Ana nesta sessão. Infelizmente, por motivos de última hora, compromissos aos quais não pôde ausentar ou evitar, o Luís Filipe Antunes não poderá estar presente connosco. Se eventualmente conseguir libertar-se do compromisso que tem, poderá eventualmente juntar-se durante a sessão, mas não temos essa certeza. Portanto, vamos avançar. A sessão de hoje é dedicada ao quadro sancionatório, às coimas, e em particular vamos, portanto, não apenas considerar o enquadramento que lhes dá provimento, mas também as causas e alguma tipologia daquelas que têm sido as mais relevantes, particularmente a nível internacional. Não é que a nível nacional não haja já matéria de análise, mas a nível internacional nós poderemos, feita a análise, extrapolar também que tipo de cuidados é que é preciso ter neste contexto, porque quanto mais tempo avançarmos, mais harmonizadas vão ser as queixas, os casos e inclusive as próprias decisões por uma matéria de comparação, jurisprudência, etc., das próprias autoridades, que depois poderão ser analisadas em sede criminal penal. Muito bem, caso seja necessário. Muito bem, damos então início, como já é habitual, por uma primeira intervenção do Alexandre Sousa Pinheiro, para nos fazer aqui um enquadramento em termos de legislação, RGPD, lei de execução, eventualmente partilhar aqui connosco algumas das sensibilidades maiores em termos jurídicos relativamente às coimas aplicadas. Alexandre, por favor. Boa tarde, Filipe. Boa tarde, Ana Monteiro. Vamos fazer uma apresentação assim breve sobre o Regulamento Geral de Proteção de Dados e alguns dos aspectos essenciais que aqui estão no domínio sancionatório e vamos também verificar na lei de execução quais são as posições mais relevantes que têm sido tomadas, quer pela Comissão de Proteção de Dados, quer também por parte de quem a ela se dirige. Portanto, este vai ser o nosso ponto de partida. Em primeiro lugar, do ponto de vista sancionatório, nós temos aqui que distinguir entre a matéria criminal, que está excluída da aplicação do RGPD no que diz respeito à investigação criminal, nos termos do artigo 2º. Do Regulamento Geral de Proteção de Dados. Já na matéria contraordenacional, portanto, aquilo que diz respeito às contraordenações, está incluído e é tratado nos termos do Regulamento Geral de Proteção de Dados. Ou seja, isto é um problema que acontece especialmente em Portugal e na Alemanha, em que o direito contraordenacional está desenvolvido de modo análogo e houve um debate sobre saber se o regulamento se aplicaria, nomeadamente à conservação de dados resultantes de contraordenações. A doutrina vai unanimemente no sentido de considerar que sim, independentemente daquilo que exista do ponto de vista jurídico de aproximação ou distinção no que toca às contraordenações e aos crimes. Por outro lado, nós temos também previsto, quer na legislação, quer no regulamento, a possibilidade de introduzir normas incriminatórias. Elas só são introduzidas se os Estados-membros o entenderem e a lei portuguesa
estabelece um conjunto de crimes resultantes de infrações ao Regulamento Geral de Proteção de Dados, que vão desde a violação ou destruição de dados, até crimes de desobediência, até crimes de desvios de dados. Portanto, temos aqui um conjunto de elementos que leva a que nós tenhamos uma tipologia criminal, ainda que branda do ponto de vista das molduras penais, aplicável neste tema em concreto. Por outro lado, nós temos uma interpretação da Comissão Nacional de Proteção de Dados, através da deliberação 2019-495, que faz uma interpretação conforme ao direito da União Europeia, particularmente ao Regulamento Geral de Proteção de Dados, anunciando a não aplicação de um conjunto de disposições aqui da Lei de Execução, portanto, da Lei 59-2019, nomeadamente o artigo 39, número 1, o artigo 39, número 3, o artigo 38, número 1, a linha B, o artigo 38, número 2. Ora bem, o que é que se considera? Considera-se que a fixação de montantes e, por outro lado, o não estabelecimento de uma relação de distinção entre dolo e culpa, afastando o que está previsto no artigo 83 do RGPD, leva a que consideremos que não está a ser cumprido o regulamento por parte destas disposições da lei. A minha posição é a seguinte: isto não se trata de um regulamento. Porque se tratasse de um regulamento aprovado por um órgão administrativo, teria evidentemente que ter o regime aplicável ao Código do Procedimento Administrativo. E isto teria que ser objeto de uma apreciação, inclusivamente uma audiência de interessados. Portanto, não se tratando de um regulamento, mas tratando-se de uma interpretação da Lei 59/2019, o que me parece é que, de uma forma geral e particularmente no que toca ao capítulo das coimas, eu não vejo que a Comissão tenha andado mal. Não vejo que a Comissão tenha praticado aqui um ato que seja excessivo no que diz respeito à interpretação que fez do regulamento e à interpretação que fez da lei nacional. Portanto, falou-se muito na altura em que foi aprovada esta deliberação da Comissão Nacional de Proteção de Dados, na existência de uma lei que violasse o direito nacional, particularmente que pusesse em causa o direito constitucional. Não me parece. Parece-me que é uma linha interpretativa que muitas vezes a Comissão de Proteção de Dados é acusada de não ter linhas rigorosas de interpretação, e aqui foi o que fez. E, portanto, nesse sentido, parece-me que quer a estratégia ou aquilo que foi seguido, quer aquilo que resultou desta interpretação, parece-me adequado e, portanto, não vejo aqui motivo de especial censura. Nós temos, de acordo com o último relatório, um número muito limitado, muito reduzido, quer de valores de coima, e também não temos um número muito expressivo de ações contraordenacionais levantadas pela Comissão de Proteção de Dados. Agora, temos uma coima aplicada ao Hospital do Barreiro com um valor considerável, por volta dos 400 mil euros. Ora bem, e esse é um dos problemas que eu gostava de trazer aqui. O assunto está em juízo,
Confesso que não tenho qualquer intervenção no processo, portanto sinto-me livre para fazer a interpretação sobre esta ação da Comissão Nacional de Proteção de Dados. O RGPD prevê a possibilidade, parem que é a possibilidade, de aplicação de coimas a entidades públicas. Essa possibilidade existe desde que exista legislação nacional que vá nesse sentido. Ora, a legislação nacional pós-RGPD e antes da aprovação da Lei 59, obviamente que não previa a aplicação a aplicação do RGPD em entidades públicas, uma vez que vigorava o artigo 83 do RGPD que dizia poder haver a aplicação a entidades públicas. Ora, podendo haver, não significa que existisse. Nesse sentido, eu tenho as maiores dúvidas que a aplicação desta sanção cumpra aquilo que está previsto no regulamento. Por outro lado, o problema era este, era dizer que estava em vigor a Lei 6798, portanto, que ainda tinha parcelas da Lei 6798 em vigor, e que essa Lei 6798 previa a possibilidade de aplicação de coimas a entidades públicas. Só que, reparem, uma parte da Lei 6798 já havia sido divulgada pelo Regulamento Geral de Proteção de Dados. E, por outro lado, tínhamos também a aplicação do regulamento desde logo. Portanto, o regulamento estava em vigor. Se o regulamento estava em vigor, esta norma do regulamento estaria em vigor. Portanto, tenho dúvidas que tínhamos uma coima que não venha a ser revogada judicialmente nesta situação em concreto. É importante nós verificarmos, e nós sabemos disso, mas de qualquer maneira é sempre bom chamar a atenção para as pessoas que participam nestes nossos webinars e que estejam a introduzir-se ou a tomar pela primeira vez cuidado com este tema. O artigo 44 da Lei 59, portanto, a Lei de Execução do Regulamento de Proteção de Dados, admite a aplicação de coimas a entidades públicas, portanto, é o que está previsto no artigo 49, número 1. Portanto, pode haver aplicação de coimas a entidades públicas e entidades privadas, sempre que, nos termos do número 3, nós temos um prazo de 3 anos para que as entidades públicas possam corrigir aquilo que são as suas lesões ao regulamento, as suas infrações ao regulamento, e não lhes seja aplicada uma coima por parte da CNPD. Portanto, há este período de isenção da aplicação de coimas a entidades públicas. Isto aqui resultou do seguinte: inicialmente, na primeira proposta desta legislação, o que se pretendia era não aplicar coimas a entidades públicas. Portanto, esse era o primeiro objetivo. Depois, que aliás acontece noutros estados, portanto, não se pode dizer que isto seja uma inovação portuguesa, mas depois o que veio a referir-se foi a possibilidade de aplicação de coimas, mas deixando-se esta intervenção para uma apreciação, de alguma forma, discricionária, não é arbitrária, não é? Por parte da Comissão Nacional de Proteção de Dados. Portanto, foi este o sentido que se retirou da aplicação da Lei 59 a estes temas que temos aqui em concreto. Relativamente à matéria que estamos também a apreciar da aplicação de direito sancionatório,
Nós verificamos, e a doutora Ana Monteiro vai explicar-nos isso melhor, nós verificamos que a aplicação de coimas vai sendo cada vez mais frequente nos Estados da União Europeia. Aliás, tinha que ser assim, porque as comissões, portanto, as autoridades de controle, tiveram um início de contenção, só que essa contenção depois parou e agora estamos perante a aplicação de coimas, algumas delas com montantes elevados. As matérias que estão essencialmente na base desta aplicação de coimas são as relativas à segurança da informação e às falhas na segurança da informação, tanto aos data breaches e também a problemas relacionados com ataques de cibersegurança que acabam por não ter uma resposta suficiente por parte das entidades públicas e, quando seja o caso disso, das entidades privadas. E temos também muitos problemas relacionados com o consentimento, porque, apesar de estarmos numa fase já avançada, não só da matéria relativa à proteção de dados, mas também em que já muito se falou da matéria do consentimento, da matéria do regulamento, ainda há consciência de que, perante uma declaração de consentimento, significa que pode existir um qualquer tratamento de dados pessoais. Ora, nós temos verificado que, nomeadamente em tratamentos de videovigilância e videovigilância no espaço escolar, o que sucede é que este tipo de tratamento de dados é considerado excessivo relativamente aos princípios que estão previstos no artigo 5º do Regulamento Geral de Proteção de Dados. Portanto, neste sentido, aquilo que acabamos por verificar é que estamos perante uma situação em que está utilizado de uma forma contrária ao RGPD, o consentimento como fonte de legitimidade para tratamentos de dados pessoais. Temos situações em que existem coimas particularmente elevadas, como esta que vos trago aqui, aplicada pela CNIL, pela Comissão Francesa, de 7 de dezembro de 2020, relativamente à utilização de cookies por parte da Google em espaço francês, e em que se discute e em que se discute, em primeiro lugar, o artigo 3º do Regulamento Geral de Proteção de Dados, sabendo qual é, ou se existe, numa situação destas, jurisdição da CNIL sobre este tema, e entende-se que é aplicada não só a intervenção da Comissão Francesa, como também da legislação francesa. Portanto, quando se fala aqui no artigo 82, ele não é do, neste, nesta passagem, não se trata do artigo 82 do RGPD, trata-se do artigo 82 da legislação francesa de aplicação do regulamento, e aquilo que vem concretizar-se num momento posterior é considerar-se que, apesar de a empresa não estar localizada em França, mas da empresa estar localizada no exterior, temos aqui no artigo 39 a referência ao artigo 3º, parágrafo 1º. E aqui há uma referência ao RGPD, mas o facto de a empresa, tal como aqui está referido no artigo 41,
estar fora do território francês, portanto, ainda que dentro do espaço da União Europeia, não impede, de acordo com aquilo que já existiu em jurisprudência anterior do Tribunal de Justiça, particularmente o Acórdão Veltin, que é aplicável depois do Acórdão Google-Spain e que permite a aplicação por parte das autoridades nacionais deste quadro sancionatório. Estão em causa cookies, portanto, está em causa a colocação de cookies através de motores de pesquisa, e está em causa também a utilização ou a interpretação do artigo 83 do Regulamento Geral de Proteção de Dados no que diz respeito particularmente às vantagens que são obtidas por esta via. O artigo 83 faz referência não só ao dolo, não só à negligência, mas também àquilo que deve ser contabilizado para o valor da coima a aplicar, e que toca também naquilo que foi o lucro para a instituição, neste caso uma instituição privada, da utilização de um mecanismo que está proibido por parte do regulamento. Isso é claramente referido aqui no artigo 124 desta decisão da CNIL, em que se diz que o domínio do mercado por parte deste motor de pesquisa e com esta aplicação de coimas foi superior a 90%. Portanto, aqui há a aplicação da linha K do artigo 83 do Regulamento Geral de Proteção de Dados. Portanto, o que acabámos por encontrar foi uma aplicação de duas coimas com valores já dentro do quadro que se esperava no que diz respeito ao Regulamento Geral de Proteção de Dados, portanto, de 60 milhões de euros e de 40 milhões de euros. Parem, há aqui estes valores foram pensados exatamente para entidades como esta. Portanto, quando se fala na aplicação de coimas e se fala neste tipo de valores, não se está a pensar numa, não se está a pensar numa PME ou numa empresa que tenha uma reduzida dimensão. Portanto, isto foi pensado, estes valores foram pensados, não foi a aplicação do regulamento, foi estes valores foram pensados para este tipo de entidades. Portanto, de um modo introdutório, deixaria aqui a intervenção e passaria à doutora Ana Monteiro, que poderá desenvolver agora esta matéria. Obrigado, Alexandre. Ana, só antes de avançar, permitem-me só aqui, permitam-me, perdão, só aqui dois pontos. Um deles, referindo aqui relativamente às coimas e à dimensão das coimas a aplicar, porque eu recordo, e vocês provavelmente recordar-se-ão também, no início, portanto, não é o início de nada, mas foi o início em que se começou a ter isto mais presente, no espaço público. Em 2016, pouca gente ainda falava, 2017 já algumas pessoas falavam, em 2018 instalou-se o caos, e depois de lá para cá, de alguma forma, as organizações têm estado a ganhar maturidade, mas mais do que outras, obviamente. Na altura, as coimas foram designadamente o bicho-papão, e houve a mensagem a passar que se replicava em todo o lado, e ainda, de vez em quando, ainda se vê muito isso, são os tais 4% ou 20 milhões, e pronto, isso deixava toda a gente assustada. Mas reforçando aquilo, Alexandre, que referes, estas coimas destas dimensões foram pensadas para grandes organizações, até porque as autoridades de controle, na reflexão da coima a aplicar,
têm atenção, portanto, decisões que sejam efetivas, que produzam resultados e não apenas para penalizar, que sejam proporcionais à realidade da organização e que sejam dissuasoras de um comportamento reiterado. Portanto, isto é preciso terem atenção que o contexto e a natureza das organizações acaba por informar o tipo de coima e o montante a aplicar. E, portanto, não há aqui, nem é expectável que haja critérios de aplicação cegos, mesmo que os casos sejam semelhantes a outras entidades, há aqui uma questão, obviamente, de adequabilidade. Tendo em conta a natureza, gravidade, duração dessa violação, se é intencional ou se é negligente, inclusive se a organização tomou os passos necessários ou não e as ações para mitigar em função e uma vez detectada essa violação. Portanto, é apenas como enquadramento. A outra nota, se me permites, Alexandre, é mais uma pergunta. Referiste há pouco o período de isenção relativa aqui à administração pública, era de 3 anos, já não é. A percepção que tenho é que há muitas organizações que têm feito o seu caminho para estarem conformes. De qualquer forma, a percepção que eu tenho, e pergunta-te, Alexandre, depois se calhar passo a bola à Ana precisamente com a mesma pergunta, se a percepção que tu tens das interações é que já existe, eu tenho feito esta pergunta recorrentemente, mas já existe a maturidade suficiente para que quando essa isenção termine, as organizações se sintam confortáveis e conformes também o suficiente. Era bom responder que sim, era bom responder que sim. Era bom responder que existe esse desenvolvimento por parte das entidades públicas. O que é um facto é que existem muitas, basta nós pensarmos no, basta nós dividirmos a administração pública por fatias e pararmos numa que é a administração autónoma. A administração autónoma significa as autarquias locais e aqui significa quer freguesias, quer municípios. Ora bem, nós ainda temos muitas dificuldades. Não falo da Câmara de Lisboa, que tem sido muito bem acompanhada, não falo. Penso que posso dizer isso, não falo da Câmara do Porto, também penso que está muito bem acompanhada, mas de uma forma genérica nós encontramos ainda muitas dificuldades. E essas dificuldades não sei se vão ser superadas dentro deste espaço de tempo, porque olhando ou verificando a realidade social tal como ela se encontra, nós vamos ter eleições este ano. E tivemos por bem uma pandemia. Portanto, a preocupação com esta matéria da proteção de dados por parte de quem está mais próximo das populações não parece que seja mais desenvolvida. Portanto, neste sentido, eu suspeito que. Repare, nós temos ministérios onde ainda não foi feito o registro de dados de tratamento. Portanto, neste sentido, eu tenho algumas dificuldades em ver que o setor público, e aqui o setor público de uma forma genérica, obviamente, não estou a pensar em todo, mas mesmo o setor público no que toca às empresas públicas, mesmo também no que toca a entidades reguladoras, há muitas situações ainda por resolver. Nomeadamente a nomeação de encarregados de proteção de dados, quer dizer, isto que é um elemento que é tido como básico, mas que há casos em que ainda não existe. E, portanto, eu tenho as minhas dúvidas sobre se podemos chegar ao cabo deste período com uma administração já suficientemente equipada para cumprir sem dificuldades o regulamento. Por outro lado, os aspectos que o Filipe referiu, concordo com todos eles e são elementos a tomar em consideração nos termos não só da legislação nacional,
nos artigos 83 e 82 do regulamento, e tem uma projeção também nestas decisões mais penalizadoras que nós conhecemos. Agora, de facto, o papão das coimas está a ser devidamente racionalizado. Ou seja, está a chegar a hora das coimas. Agora não é milhões para toda a gente, mas é Certo. milhões para quem os tem. Certo. Ana, não sei se tens algum comentário em relação a estas questões, antes de avançares com a tua intervenção. Antes de mais, boa tarde. Boa tarde aos participantes. Eu queria que agradecer à Data Knowledge Club o facto de me ter convidado e queria também agradecer ao Filipe que pessoalmente me convidou e ao professor Alexandre Sousa Pinheiro. Eu não tenho mais nada a acrescentar à percepção que o professor tem, é exatamente a que eu tenho. Eu sei pelo menos dois casos que ainda estão em fase de gap análise, portanto. Nomearam encarregado de proteção de dados é já um passo muito à frente e, portanto, isso só mostra que nós estamos num espaço muito atrás e muito antes de pensarmos nisso. Vamos ver como é que isto avança. Eu acho que talvez se houvesse um bocadinho mais de enforcement nacional, talvez estivéssemos um bocadinho mais à frente. Não havendo, é o que temos. Bem, eu vou, no fundo, mostrar-vos aqui, vamos ver se eu consigo partilhar a tela. Só um instante. Não era isto, peço desculpa. Estamos a ver. Estão a ver mais para a frente e eu quero isto mais para trás. Pois é. É aqui. Muito bem. Então, vou-vos falar um bocadinho do top 5 das multas que foram aplicadas pelas entidades de controle europeias no ano 2020 e uma no ano 2021. Vou falar-vos por isso da Google, da H&M, da TIM, da Vodafone Espanha e do caso do MailChimp. Este era em 2020, final de 2020, o panorama global, com a Itália muito à frente e a Alemanha também muito à frente das coimas aplicadas. A Itália com isto englobava a TIM com 27 milhões de euros de coima e a Eni com 11 milhões e meio. Na Alemanha era a H&M com 35 milhões de euros e a Notebook Billiger com 10 milhões de euros. Espanha também não está muito atrás e está com uma tendência grande de subida. Espanha com a CaixaBank, o BBVA e com a Vodafone Espanha, esta última que eu vou falar. E no caso do Reino Unido, com a Marriott com 20 milhões de euros e a British Airways com 22 milhões de euros. Estas duas por falhas de segurança. Como podem ver, francesa, aqui o professor Alexandre Sousa Pinheiro já falou da Google, mas esta que eu vos trago dos 50 milhões tem a ver não com os cookies, mas sim com análise comportamental e publicidade que a Google faz relativamente a todos os dados que recolhe dos seus utilizadores. Isto foi uma multa que resultou de uma queixa do NOIB, None of Your Business, que é uma organização sem fins lucrativos criada pelo Max Schrems, da Áustria, e esta queixa foi sobre a utilização de dados que a Google fez, nomeadamente para fins de análise comportamental e publicidade. Aqui, o CNIL entendeu que houve uma violação das obrigações de transparência e de falta de informação, porque a informação aos titulares estava dispersa por vários documentos. Ou seja, tinha-se fazer vários cliques até se chegar à informação que se pretendia, que era a finalidade da utilização e recolha dos nossos dados. Isto violava, portanto, o artigo 13º e 14º. Relativamente à H&M,
tratou-se de uma supervisão de trabalhadores, que eu vou explicar um bocadinho mais à frente. A TIM, que é um serviço de telecomunicações italiano, também se tratou de uma falta de consentimento e de publicidade agressiva. A British Airways e a Marriott foi por falta de medidas de segurança e, portanto, verificaram-se data breaches que levaram à aplicação destas multas por parte do ICO. Vamos então a ver a multa dos 50 milhões de euros da Google. Isto, mais uma vez, tratou de finalidades de análise comportamental e publicidade. Não foi considerado válido o consentimento porque ele não era suficientemente informado. Entendeu o CNIL que, se o titular dos dados tinha que andar à procura nas diversas páginas da Google, como é que os seus dados estavam a ser recolhidos e tratados e para que finalidade, que esse consentimento não podia ser um consentimento esclarecido e, portanto, o consentimento não era válido. Portanto, informação dispersa. Com a informação dispersa, o titular não sabe a verdadeira extensão do seu consentimento, nem este é específico ou inequívoco, e, portanto, obviamente, contrário ao RGPD. Por fim, o CNIL também relembrou ao Google que, nos termos do RGPD, o consentimento deveria ser granular. O que é que isto significa? Significa que, para cada finalidade, eu tenho que ter um consentimento e não se pode agregar finalidades e pedir um único consentimento. Isto, obviamente, é mais difícil de implementar em plataformas eletrónicas, por isso é que, provavelmente, a Google, analisados os factos, preferiu ter um único consentimento agregado. Mas isso não funcionou bem e foi também esta uma das razões pelas quais o CNIL multou o Google, sendo que esta era a multa mais elevada até à data. A Google recorreu e, em março de 2020, os juízes do Tribunal Administrativo Superior francês mantiveram a decisão. Portanto, aqui não era só o CNIL contra a Google, mas sim também, neste caso, os tribunais que deram razão ao CNIL. Um bocadinho diferente, e isto foi uma multa aplicada pela entidade de supervisão de Hamburgo. Este caso foi um caso contra a HIM e o montante foi de 35 milhões e quase 300 mil euros. A empresa HIM recolhia, através do seu programa Welcome Back Talk, desde pelo menos 2014, dados pessoais sensíveis dos seus trabalhadores, criando perfis e utilizando esses dados na relação laboral, nomeadamente para avaliação de performance. Os dados recolhidos incluíam dados de saúde e dados pessoais e detalhes sobre férias dos colaboradores e informação familiar. Assim, a HIM, após cada período de ausência, no fundo, interrogavam, as chefias reuniam-se com os colaboradores e interrogavam sobre os motivos da ausência ou da baixa e faziam-lhe perguntas sobre a sua vida privada, guardando estes dados nas fichas de colaboradores, que por sua vez era guardada na drive da empresa. Por causa de uma falha de configuração das drives, esta informação ficou acessível a todos os colaboradores e a HIM deveria ter colocado controles de acesso apertados, mas não o fez. E, portanto, todos os colaboradores tiveram, durante um certo período de tempo, acesso a estes mais de 60 gigas de dados pessoais sensíveis dos trabalhadores. De acordo com o Comissário para a Proteção de Dados de Hamburgo, esta foi uma flagrante violação da proteção dos dados pessoais dos trabalhadores, sendo uma interferência particularmente intensiva nos direitos dos trabalhadores. Estamos a falar de dados de saúde e dados como, por exemplo, credo religioso. A HIM, porque estamos na Alemanha, emitiu um pedido formal de desculpas e alegadamente terá atribuído indemnizações aos titulares dos dados, mas esses montantes não vieram a público e, portanto, não se sabe se de facto foram indemnizados ou não os titulares dos dados. Descendo agora um bocadinho para baixo, vamos para a Itália, para o Garante, que multou em 27.802.946, peço desculpa, tenho ali uma vírgula, devia ter um ponto, são mesmo 20, quase 28 milhões de euros. A empresa de telecomunicações italiana TIM,
que, no seio de uma estratégia agressiva de marketing, contactaram através de call centers alguns milhares de titulares dos dados, sem que tivesse sido solicitado previamente o seu consentimento. Houve até um caso em que um titular dos dados foi contactado 155 vezes. Estranha-se que ele tenha sido contactado 155 vezes e não tenha desligado o telemóvel, mas a verdade é que isto é o que veio a público, 155 vezes. Cerca de 20 milhões de utilizadores fora da lista de contactos internos da TIM foram também contactados e alguns até tinham dito que não desejavam ser contactados para fins publicitários. Outros não tinham dado o seu consentimento e constavam mesmo do registro público de opt-out, que é a chamada lista de Robinson. E as listas negras, que eram as listas internas da TIM de relativas às pessoas que não queriam ser contactadas, também não foram consultadas e, portanto, houve muitos titulares dos dados que foram contactados pela TIM. Mais uma vez, era recolhido um único consentimento para várias atividades, incluindo as de marketing. Portanto, estes consentimentos, mais uma vez, não eram válidos à luz do RGPD e a falta de transparência no tratamento dos dados e a ilicitude dos mesmos levaram o garante a aplicar a sua mais elevada multa por violação do RGPD. Aqui ao lado, tivemos muito recentemente, ou seja, no mês passado, a Vodafone Espanha. A Vodafone lançou, à semelhança da TIM, uma campanha de marketing e prospecção comercial através de três canais: SMS, e-mails e chamadas telefónicas. E o mais relevante é que esta multa teve origem em 119 reclamações contra a Vodafone, que até nem são muitas. Ou seja, houve 119 titulares dos dados que reclamaram junto da Agência Espanhola de Proteção de Dados que não tinham dado consentimento para serem contactados para estes efeitos. E a verdade é que foi considerado que, de facto, estávamos aqui a violar o RGPD, não só através da utilização das bases de dados próprias da Vodafone, mas também bases de dados de terceiros que tinham sido alugadas para estes efeitos, ou compradas mesmo. Se bem que não se pode comprar dados pessoais, mas por vezes utiliza-se este termo. Relativamente aos e-mails, não foi facultada a possibilidade aos titulares de exercerem o direito à oposição, e também aqui a Vodafone não consultou a lista de Robinson antes de fazer os contactos telefónicos publicitários. Também não implementou meios técnicos e organizativos para verificar a licitude desta recolha, nem tampouco a origem das bases de dados. Isto levou a que também o artigo 28 fosse considerado como violado. Porquê? Porque ao subcontratar a terceiros a realização destas chamadas deveriam ter sido avaliadas se as medidas técnicas e organizativas dos subcontratados eram suficientes para proteger os dados pessoais. Por outro lado, também foi considerado como violado o artigo 44, porque o call center situava-se no Peru e a Vodafone não conseguiu demonstrar que tinha assinado com o seu subcontratado no Peru cláusulas contratuais tipo aprovadas pela Comissão. Esta coima também se aplicou por violação da lei das comunicações eletrónicas espanholas, que exigia especificamente o prévio consentimento antes da realização de chamadas e contactos comerciais, tendo em vista promover os serviços da Vodafone, que é, no fundo, igual à nossa lei das comunicações eletrónicas, que também exige o prévio consentimento. Por exemplo, para inserir cookies, agora pensando naquilo que o professor falou ainda há pouco. Por último, vamos para a Bavária, na Alemanha. Não foi o MailChimp que foi multado, mas isto foi o comissário da Bavária que escolheu não se ter debruçado sobre o MailChimp, mas no fundo isto acaba por ser uma,
coima que leva-nos a pensar se nós não estamos todos neste momento a violar o RGPD por uma razão muito simples. Todos nós utilizamos software de terceiros e esses terceiros, a maior parte das vezes, são terceiros norte-americanos, tal como acontecia e acontece com o MailChimp. Este MailChimp é uma plataforma norte-americana muito conhecida de envio de e-mailings e, sendo uma plataforma eletrónica, tal indicia que fica sujeita às leis norte-americanas de supervisão, nomeadamente a FISA 702. E em teoria, estas agências de vigilância dos Estados Unidos, em teoria, podem aceder a estes e-mails que a MailChimp envia e que recolheu para fazer o envio dos e-mails. De acordo com o Acórdão Schrems II, as organizações que se baseiam as suas transferências internacionais nas cláusulas contratuais standard aprovadas pela Comissão devem investigar se o importador de dados está sujeito a estas leis intrusivas de vigilância, que no fundo foi a base da queixa do caso dos Schrems II, que levou à invalidação do Privacy Shield. Este FISA 702 é um diploma norte-americano que regulamenta a vigilância eletrónica para efeitos da Segurança Nacional dos Estados Unidos. O que é que foi a conclusão que a Autoridade de Proteção de Dados da Bavária chegou? Que de facto as transferências se basearam nas cláusulas contratuais standard, que, sendo o MailChimp uma empresa de prestação de serviços eletrónicos, está sujeita a estas leis, tais como a FISA 702, e, portanto, as informações que são os dados pessoais dos europeus pode ser acedida pelas agências de vigilância dos Estados Unidos, o que não é compatível com o RGPD. O que é que a empresa alemã deveria ter feito? Deveriam ter averiguado se deviam ser implementadas medidas adicionais para garantir que os dados estavam protegidos, por exemplo, através da encriptação, sendo que estas medidas adicionais de proteção que constam da Recomendação 1/2020 do European Data Protection Board, nesta altura, ainda não tinham sido aprovadas na sua versão final, estavam ainda em draft para comentários públicos. Como as recomendações ainda não tinham sido finalizadas e como os e-mails foram considerados pela entidade de supervisão como tendo baixo nível de sensibilidade e como a empresa só utilizou o MailChimp por 2 vezes, então a entidade de controle decidiu não aplicar uma coima à empresa alemã. Nisto para dizer que o MailChimp não é ilegal, o que é ilegal é a empresa não ter previamente analisado o risco dessa transferência de dados pessoais para fora, para os Estados Unidos, neste caso. Obrigada por me terem ouvido. Passo outra vez a palavra agora ao Felipe. Obrigado. Obrigada, Ana. Há aqui, da tua apresentação, há aqui aspectos curiosos e depois já coloco, pelo menos, e depois também comento ou coloco aqui uma questão. Um deles é a primeira vez, e não sabia, que HIM significava Hans and Moritz. Sinceramente, não sabia. Isso, embora não seja relacionado, foi uma curiosidade interessante. A outra foi alguém ter sido contactado 155 vezes, que, atendendo à forma efusiva com que algumas organizações em Portugal trabalham, todos nós já teremos experimentado algo semelhante. Eu confesso que no outro dia ligaram-me pela não sei quantas vezes, não sei quantas décima vez, e eu tive o cuidado de perceber que a voz da senhora que me estava a ligar era a mesma que já me tinha ligado vezes anteriores. E disse: "Olha, é você outra vez." E ela: "Ah, sim, como está? Dessa vez pode atender, eu sei que estava em reunião." E portanto isto já começa a ser um bocado ridículo, estas interações de contact center, que efetivamente não são minimamente cuidadas. E Mas já tem o teu número na lista de Robinson? não faço a mínima ideia se o Robinson tem o meu número. Eu não dei autorização ao Robinson para o ter,
De qualquer forma, para dizer o quê? Eu já lhes pedi explicitamente para retirarem os meus contactos da lista e que não dava autorização para ser contacto para efeito, mas isso ainda assim não teve efeito. Poderia prosseguir com uma queixa, neste momento ainda não o fiz. Acho curioso que a Vodafone em Espanha tenha tido apenas 119 queixas. Mas com certeza em Espanha são muito mais vocais do que em Portugal. Portanto, em Portugal, muito provavelmente acontecerá algo semelhante, atendendo também à forma como todos nós somos contactados, eu pelo menos fui contactado algumas vezes sem ter dado consentimento expresso para isso, mas de facto, talvez pela alguma apatia, alguma resistência aqui a fazer algo em relação a isso, da minha parte, confesso que o tive. Eventualmente Portugal seja um país mais brando de costumes, e eventualmente não terá essa percepção. Nós já temos aqui alguns pedidos de intervenção. De qualquer forma, vou só fazer aqui umas notas relativamente àquilo que foi referido. Ana, tiveste a oportunidade de referir o caso da British Airways e da Marriott, que foram particularmente casos de índole técnica, certo? Ataques, ciberataques. O da British Airways foi efetivamente um ciberataque que a British Airways só soube porque foi informada por terceiros, muito provavelmente um fornecedor ou um parceiro, e portanto a ICO, a ICO no Reino Unido, ficou sem perceber se caso esse terceiro não tivesse avisado a British Airways, se a British Airways teria efetivamente chegado à conclusão que tinha sido atacada. Porque só tomou conhecimento desse ataque 2 meses depois do mesmo ataque. E isso acabou por ser uma das razões pelas quais a pena foi tão pesada. Nesta fuga de informação, neste ataque, foram abordados, violados, mais de 420 mil, cerca de 430 mil registros entre clientes e colaboradores da British Airways. E parte da informação é extraordinariamente sensível porque eram métodos de pagamento. Não só os números dos cartões, mas efetivamente os CVVs também, portanto, aquele código, e o que põe, obviamente, em causa toda a componente de transação financeira, inclusive as próprias operações e acesso a contas bancárias e pagamentos, etc. Em relação à Marriott, que foi ligeiramente inferior, foi cerca de, como referiste, 20 milhões, 20 milhões de euros. Basicamente, o que aconteceu foi um ataque em que alguém instalou um pedaço de código no sistema que depois permitiu instalar malware e, posteriormente, um conjunto de outras aplicações e, com isso, dar-se acesso privilegiado à gestão do sistema. E, com isso, teve acesso à informação total. E é uma pena o Luís Filipe, de facto, não estar nesta chamada, porque seria, em particular, algo que ele poderia abordar. Mas esta realidade de ataques, ciberataques, acontece de facto diariamente, e muitas vezes não damos atenção ao fácil, entre aspas, que é alguém instalar um pedaço de malware via phishing ou via qualquer porta de entrada que não esteja protegida, um acesso que foi, portanto, uma questão de comportamento de um colaborador. Ou um furto de um acesso à rede, ou um furto de um dispositivo, etc. Conseguir entrar no sistema. E mesmo que portanto, o dispositivo que foi hackeado ou atacado não seja crucial no sistema, através desse pode-se tentar chegar a colaboradores com permissões idênticas até que se chega a uma entrada desprotegida de alguém que tem permissões de um nível superior. E basta um bocadinho de paciência para estes hackers efetivamente acabarem por controlar o sistema. Pergunta que te faço, Ana, das descrições que fizeste, e obviamente tiveste as que trouxeste são de autoridades de controle ou de países, geografias que não a portuguesa, mas a tipologia de coimas, não necessariamente as aplicadas, mas das coimas que são esperadas serem aplicadas, portanto, os cuidados a ter, os assuntos, etc., será basicamente a mesma, correto? São basicamente falhas de segurança. Há uma muito recente que eu creio que é da autoridade dos Países Baixos que veio multar também por causa do atraso na comunicação do Data Breach à autoridade de controle.
que acabou por dizer só que tinha tido um data breach quase um mês e meio depois, mas daquilo que eu estive a ver é ou é falhas de segurança ou é falta de consentimento, ou até no caso aqui ao lado de Espanha, os interesses legítimos não terem sido acompanhados de uma análise daquilo que são a prevalência dos direitos e liberdades dos titulares. Portanto, aqui esta fugiu um bocadinho mais daquilo que eu tive a ver, que é sempre as condições de marketing agressivo, não há consentimento, não há consentimento, não há legitimidade, logo multa. Certo, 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 certo. Temos aqui uma questão já no Q&A, que eu vou dar, vou ler para depois vermos se conseguimos ter aqui a resposta, a esta questão. A questão é colocada pela Filipa Pereira e eu, entretanto, relembro que se quem quiser pode não levantar a mão, raise hand, eventualmente, e portanto dar, e poderão falar em termos de áudio e colocar a questão se o quiserem, é sempre preferível. No entanto, a Filipa Pereira, quase minha homónima, refere: boa tarde, em qualquer tipo de inscrição, nomeadamente para formações, as entidades formadoras só aceitam a inscrição com o envio de cópia do cartão de cidadão. Tenho vindo a solicitar que aceitem a inscrição enviando apenas os dados relevantes do cartão do cidadão. No entanto, não aceitam e simplesmente preferem referir que sem a cópia não é possível aceitar a inscrição. Isto pode acontecer? Alexandre ou Ana, quem. Não, quer dizer, isso tanto pode que acontece, mas não, quer dizer, essa não é a metodologia adequada e nós temos uma situação muito comum. Portanto, estamos a falar de entidades de formação, mas podíamos estar a falar, por exemplo, de renovações de dados. Em instituições bancárias ou em instituições ou em instituições financeiras, em que também se invoca um aviso do Banco de Portugal que aponta para a necessidade de recolher uma cópia do cartão de cidadão do indivíduo. Ora, não é esta uma solução compatível com o princípio da minimês ou com o princípio da recolha mínima de dados, uma vez que não só no que respeita à quantidade de informação que é transmitida, ela é muito mais do que aquilo que é necessário, como também se transmite informação que permite uma posterior prática de crimes envolvendo a informação do indivíduo. Portanto, o que há a dizer num caso desses, e aliás a Comissão de Proteção de Dados tem agora com o site reestruturado, tem esse tema tratado e é um caso para, é uma situação que não é lícita, portanto não está de acordo com o nosso ordenamento. Ana, não sei se. Há mesmo um diploma legal para isso, estava É. aqui a ver se o encontrava, em que não permite que seja exigido a cópia do bilhete de identidade ou do cartão do cidadão. Certo, certo. E em bom rigor, a Filipa comentou, não sei se em paralelo, se no seguimento da resposta do Alexandre e da Ana, ou se já o tinha feito, mas. Com uma frase muito curta a dizer, fiz queixa no site da CNPD. Portanto, eu Perfeito. diria, há pouco estava a dizer que as pessoas em Portugal se calhar são um pouco focais, a Filipa não é, com certeza, e ainda bem que não é. Alexandre, ias comentar algo? Não, estava aqui a ler, não. Certo, certo, certo. Temos aqui uma outra questão, temos aqui uma outra questão do Francisco Freitas. São duas, são três questões. Portanto, vamos ver se conseguem responder a todas. Quais são as disposições aplicáveis aos dados de pessoas falecidas? Existe ou é possível titularidade por parte de herdeiros? Nesse sentido, qual é o valor por defeito previsto na lei? O valor por defeito? Não sei se será o valor por defeito a aplicar em termos de coima, em termos de. Porque isso não estará.
não estará definido tão concretamente, tão ao detalhe, não estará com certeza. Como podem ver, os juristas da chamada Bem, estão essa. avidamente à procura da informação. Não, essa matéria, o que o RGPD diz é que o regulamento não é aplicável a pessoas falecidas, mas não impede, portanto, no mesmo considerando, isto não impede que haja legislação nacional dessa natureza. E, de facto, temos legislação nacional apontada com esse propósito no artigo 17 da Lei 59. Portanto, o artigo 17 trata dessa matéria, e o que aqui se procura concretizar é o direito da personalidade por parte do indivíduo à proteção depois de falecido. Portanto, nós temos no Código Civil a proteção de pessoa falecida, portanto, a proteção da memória de pessoa falecida. E é com base nesse elemento que o legislador entendeu criar aqui o artigo 17 com este conteúdo. A norma mais relevante deste artigo 17, que no número 1 faz uma referência à proteção de dados pessoais, particularmente aqueles que são dados sensíveis integrados no artigo 9, número 1 do regulamento. No número 2 diz-nos que os direitos previstos no regulamento relativos a dados pessoais de pessoas falecidas, nomeadamente os direitos de acesso, retificação e apagamento, são exercidos por quem a pessoa falecida haja designado para o efeito ou na sua falta pelos respectivos herdeiros. Mas o que é que está aqui em causa? Imaginem situações em que a pessoa falecida faz parte de uma Isto pensando em situações mesmo que afetem a herança. A pessoa falecida faz parte ao contrário da lista Robinson, que é a lista branca, de uma lista negra ou de uma lista de registro negativo, na qual existe um quantitativo que já foi pago. Ora, esse quantitativo que já foi pago pode afetar o valor da herança. Ora bem, nesse sentido, através do direito de retificação, pode ou a pessoa designada ou o herdeiro pode executar ou pode exercer o direito que estaria na titularidade da pessoa falecida. Portanto, é uma situação que está aqui prevista no artigo 17, número 2. Quantitativamente, bom, é um problema de direito de sucessões, não é? Aqui, nós, no nosso assunto, o nosso assunto é a informação. E no que diz respeito à informação, este artigo 17, número 2, é relevante para termos esta resposta, que diz respeito não só a questões de honra, isto também pode dizer respeito a questões de honra, mas também dizer respeito a questões que tenham que ver com o apuramento de factos relativos à herança. Portanto, é o artigo 17 da Lei 59 que nos trata desta matéria. Certo, certo, muito bem. Aqui ainda em relação ao cartão de cidadão, houve aqui um comentário no chat da Marisa Monteiro, que refere no que toca à entidade de formação financiada, esta documentação é exigida pela entidade que regula o financiamento da mesma e termina, portanto, caso para dizer, preso por ter cão, preso por não ter. Pois, de facto, há, em alguns casos ainda, dissonâncias entre o que as organizações reguladoras exigem e aquilo que o Regulamento Geral de Proteção de Dados vem efetivamente indicar. Será uma questão de tempo e cada caso será um caso, terá que ser analisado de forma casuística. Em alguns casos não será possível associar ou relevar a exigência do regulador, pelo menos num período de tempo próximo. Entretanto, aqui também, para adicionar, quando estávamos a falar a tal questão do cartão de cidadão, da retenção ou não retenção, a pergunta da Filipa, tivemos o contributo da Maria Antonieta Ribeiro, que indicou, apenas para precisar, o artigo 5º da Lei 7 de 2007, relativamente precisamente à proibição de retenção
no que toca ao cartão do cidadão. Portanto, só para, e fica como referência, caso queiram, obviamente, também pesquisar, consultar e ter essa indicação concreta. Temos aqui, portanto, há um pedido para intervir do Jorge Batalha, a quem eu vou permitir o áudio. Jorge, boa tarde. Boa tarde, estou a ser ouvido? Está com certeza. Muito Esteja à vontade. obrigado. Boa tarde. Cumprimento desde já todos os presentes, em particular, ou, aliás, de uma forma especial, o Sr. Professor Alexandre Sousa Pinheiro, já nos Boa conhecemos há tarde, algum como tempo. está? Muito bem, o Sr. também? Muito bem. Bem, também tudo bem. Olá, Tim. Visto que estávamos hoje a falar aqui com o tema principal sobre sanções, eu gostaria de colocar uma questão que tenho notado no âmbito das minhas funções profissionais de consultoria e de encarregado da proteção de dados, que algumas empresas de segurança privada, ao estarem a prestar serviços a entidades públicas, como por exemplo câmaras municipais, quando contratam, ou aliás, quando as empresas de segurança privada são contratadas para operar sistemas de videovigilância de espaços públicos, como por exemplo museus, piscinas, etc., e é-lhes, digamos, atribuída a função de monitorizar esses sistemas de videovigilância. O meu papel passa também por, no âmbito da prestação de serviços dos meus clientes perante, os seus clientes, verificar se eventualmente, digamos, há algum incumprimento em termos do cumprimento relativamente ao RGPD e demais legislação no âmbito da proteção de dados pessoais. A minha pergunta é: sabendo que há uma derrogação prevista relativamente às sanções das entidades públicas e que, de certa forma, isso que está previsto na lei. E que, de certa forma, isso veio, entre aspas, tranquilizar algumas entidades públicas, até que ponto é que ficam as entidades privadas que prestam e que estão nas condições de subcontratantes e que se veem, entre aspas, ou, aliás, de acordo com o que está no RGPD, obrigadas a informar o responsável pelo tratamento, porque, na verdade, é ele o responsável pelo tratamento que, digamos, detém o sistema de videovigilância. Como é que fica aqui a posição do subcontratante neste caso? Será que me podem ajudar com a vossa experiência ou com a vossa visão? Sandra, Ana, não sei se. Eu diria que a posição do subcontratante aqui é indiferente ser uma entidade pública ou ser uma entidade privada, porque as obrigações do 28 aplicam-se na mesma. Esse período de graça da não aplicação das coimas já passou. Portanto, eu diria que agora estamos em pé de igualdade, os privados e os públicos, em termos de obrigações e em termos de deveres de cumprimento do RGPD. Nomeadamente e em particular o artigo 28 e a legislação específica da videovigilância. Concordo inteiramente e reparem, quando estamos a falar da videovigilância, nós podemos estar a tratar de informação que tenha uma natureza sensível. Portanto, aqui os deveres de cuidado podem não estar integrados apenas no artigo 6º, mas podem estar integrados dentro do artigo 9º. Basta pensar da frequência por determinados espaços por pessoas portadoras de deficiência ou por pessoas que tenham outro tipo de dificuldade e que aí vamos encontrar esta aplicação do artigo 28, também associado ao artigo 9º. Certo, e eu acrescentaria só um pouco satélite aqui à questão que nós estamos a referir das coimas, das multas, etc. Não esquecer que, em termos de penalização, há um enquadramento que permite, inclusive até acaba por ser a primeira das consideradas, a proibição de processamento de determinada atividade ou para determinados fins. O que, em bom rigor, a médio e longo prazo, poderá ser mais impactante que uma coima.
pode ter um impacto imediato a curto prazo, mas que efetivamente a médio e curto prazo pode pôr em causa uma linha de atividade da organização, seja ela pública ou privada. E portanto, daí a necessidade de qualquer nova iniciativa, ou aquelas que estão a decorrer, tenham que ser consideradas no âmbito do privacy by design, privacy by default, que é para não incorrer neste tipo de considerações. Porque se não tiverem tido esta contemplação, para além da multa ou da coima, e portanto tenham atenção que é a multa pode substituir uma outra sanção, e essa sanção pode ser efetivamente proibir o processamento de determinados dados ou proibir o processamento daqueles dados para determinada finalidade. Isso pode ter um efeito mais nefasto para a organização. Fora os outros impactos que são satélite aqui à componente eventual da multa, a componente organizacional, caso haja responsabilidades inerentes a algumas das funções ou agentes, portanto, elementos da organização, e que para apaziguar em termos de relação com stakeholders seja necessário que essa pessoa acabe por sair da organização, até como manifestação pública de que a organização está a fazer algo para o efeito. E, portanto, se assim é, isso pode ter impacto, porque há sempre uma reestruturação organizacional a fazer, bem como a componente da reputação, inerente também, já em muitos casos é isso que acontece. E, portanto, antes mesmo de haver uma multa, uma coima, o que há é um cuidado extraordinário em termos de marca, de valor de marca, da confiança dos utentes, ou dos cidadãos, ou dos munícipes, ou dos clientes, porque é efetivamente depois aqui que o mercado e o objetivo da organização, seja ela pública ou privada, se vai diferenciar das restantes. Quando, no meio disto, colocamos aqui a componente política de ciclos eleitorais, há aqui uma componente de confiança que é extraordinariamente importante e que acaba por desbloquear ou não investimentos internos. Sabemos bem que alguns dos investimentos são desbloqueados precisamente por estas percepções, bem como também sabemos que em vésperas de momento-chave, aquilo que se pretende é não dar grande alarido, e depois há aqui forças políticas concorrentes que acabam por uns puxar para um lado, outros para o outro, e tentar identificar. Portanto, isto faz parte desta componente que na lógica da administração pública, no âmbito do RGPD e em qualquer outro âmbito, traz aqui desafios acrescidos, de relação com stakeholders, da gestão política sensível, etc. Ana, não sei se ias intervir. Fica com a ideia que ias dizer algo. Peço desculpa. Pronto, muito bem. Ora bem, temos aqui mais questões. Nós já vamos com uma hora e um quarto, como já é hábito, estas sessões ultrapassam, regra geral, a uma hora que é prevista. Portanto, tentaremos dar resposta aqui a mais algumas. Deixem-me lá ver. Imaginemos o segundo... Não, pronto, esta pergunta foi colocada à pergunta e depois o comentário que já foi respondido numa das intervenções. E nova pergunta. Muitas entidades, por vezes, entregam dados em excesso para não perderem a oportunidade de negócio. Em vários encontros de DPOs e outros fóruns, pode-se observar de norte a sul esta cedência, este fechar de olhos, e nos tempos correntes torna-se cada vez mais habitual. Este ceder de dados é feito a públicos e privados. Pronto, eu não sei... Se há aqui, qual é que fico um bocado perdido na pergunta, efetivamente. Não sei se qual é a pergunta, Sara, se eventualmente puder. Um comentário. Pois, mas dizia que era uma pergunta, ficou sem net. Pronto, então, enquanto formular a pergunta, vou só dar acesso aso aqui a outra intervenção. Havia alguém com a mão levantada que, entretanto, já tirou, e eu penso então que não há, de momento, mais nenhuma questão. Não. Há aqui uma pergunta que é transversal, se era possível partilhar os slides que a Ana Manteira apresentou, já foi uma questão colocada. Regra geral, em termos de sessão, nós não enviamos os slides dos oradores aos participantes. O vídeo desta apresentação é publicado poucos dias depois e, portanto, terão sempre acesso ao conteúdo. No entanto, aquilo que nós sugerimos, e penso que a Ana estava já a indicar que não terá problema nesse sentido, é contactar diretamente os interlocutores. E, portanto, estão disponíveis, diriam, no LinkedIn, é uma rede pública e, portanto, não estou aqui a criar aqui alguma, a ferir alguma sensibilidade, é entrar em contacto diretamente com os oradores. E solicitar, e portanto, se não tiverem problemas nenhum, obviamente que partilharão. Penso eu que, Ana, estavas a indicar isso mesmo, não é? Que não terias problema em partilhar. Não tenho. Muito bem. Pronto, a questão da Sara, então, só como última questão.
Portanto, muitas entidades, por vezes, entregam dados em excesso para não perderem a oportunidade de negócio. Em vários encontros de IPOs e outros fóruns, pode-se observar, de norte a sul, esta cedência, este fechar de olhos, e nos tempos correntes torna-se cada vez mais habitual. Este ceder dados é feito a públicos e privados. E a questão é o que devem fazer estas empresas, porque estamos perante um caso abusivo de pedido de dados não contestado pelo titular. Bom, basicamente tem a ver com cedência de dados ou recolha excessiva de dados e o que é que se deve fazer. Não sei. Eu até vejo isso nos próprios concursos públicos, quando pedem, por exemplo, os CVs completos das pessoas que vão fazer os projetos. Há uma tendência para pedir os dados para aproveitar, para mais tarde pode ser possível, pode ser preciso, e portanto pede-se já agora. Aquilo que eu tenho dito aos meus clientes é que tentem reduzir ao mínimo aquilo que é dados pessoais. Por exemplo, em vez de porem o nome do colaborador no currículo, ponham as iniciais. Em vez de porem a data de nascimento, é não pôr a data de nascimento, porque isso não é relevante para a execução do projeto, etc, etc. No fundo, é olhar para aquilo que é pedido e, tendo em conta se isso leva à exclusão ou não, é uma análise de risco que tem que ser feita, mas tendo em conta aquilo que é solicitado, qual é que é o mínimo para preencher os requisitos dos cadernos de encargos e, no fundo, para preencher a finalidade que é aquela que é apresentada para a recolha dos dados. É um assunto importante este dos currículos associados à contratação pública, porque o que acontece é que muitas vezes o próprio titular dos dados faz um currículo que envolve muita informação, sendo que dali o que existe de relevante para o desempenho de funções no âmbito da contratação pública é muito pouco. Agora, aqui a responsabilidade está não do lado, penso eu, que da empresa, ou melhor, de quem trata os dados para efeitos de contratação, portanto, mas da própria empresa que recolhe os dados antes de os enviar para efeitos de promulgação, para efeitos de concurso. Portanto, há pessoas que põem que fizeram atividades de judo e outras atividades desportivas. Isto é manifestamente excessivo, agora para a pessoa não é. Para a pessoa não é, porque quer apresentar um currículo onde apresenta uma variedade de interesses que se torne mais interessante. Isto é bastante complicado, quer para os portais, quer para as empresas que estão aqui a lidar com um elemento que não é proibido, porque não se trata de ninguém a dizer que não se trata de uma mulher a dizer que está grávida, em que aqui teríamos uma razão de interesse público para não transmitir esta informação. Agora aqui está uma situação um bocadinho diferente. Muito bem, já passámos então 20 minutos depois da hora. Havia aqui mais algumas pessoas que tinham levantado a mão para falar, entretanto baixaram. Espero eu que não tenha sido pela a demora em dar palavra, mas sim porque entretanto as respostas foram surgindo e então as questões deixaram de fazer tanto sentido. Esperemos que sim, caso não seja, peço-vos desculpa. De qualquer forma, tentámos tipificar, enquadrar, tipificar a componente das coimas, das multas, o que é expectável que possa surgir daqui por diante e, portanto, a realidade até agora só irá intensificar-se, porque não há propriamente um recuo, não há propriamente uma alteração da forma como este caso, o quadro sancionatório, será aplicado. Portanto, terá necessariamente que haver este cuidado cada vez maior, até porque com a entrada, a apresentação do e-privacy há relativamente pouco tempo, que ainda é uma diretiva que depois terá uma capacidade maior de enforcing daqui por diante, a componente das comunicações eletrónicas
tendo em conta um mundo cada vez mais digital, será cada vez mais reforçado e, portanto, com muito mais cuidado, bem como os utilizadores serão muito mais sensíveis e, portanto, serão muito mais vocais também a dizer não, que eu isto eu já sei que vocês não podem fazer e, portanto, a colocar queixas. Para além disto, tendo em atenção o seguinte, que é algo que, regra geral, ainda não é referido no contexto de proteção de dados. Porquê? Porque realmente, se olharmos para uma dimensão e outra, não tem nada a ver. Mas numa lógica de sustentabilidade, numa lógica de gestão integrada de cadeias de fornecimento, de abastecimento, toda a componente de análise sobre fornecedores vai ser muito mais criteriosa, muito mais rigorosa. E é nesta análise aos fornecedores que também se terá em atenção, cada vez com um aspecto muito mais cuidado, componentes de segurança de informação e privacidade. Portanto, aí sim a proteção de dados já tem uma preponderância muito maior. A componente de auditorias a fornecedores, ou quando se é subcontratante, estar sujeito a essas auditorias, vão ser cada vez mais regulares. Portanto, nunca é demais e nunca será cedo demais para se começar a estruturar de forma sistematizada sistemas de gestão integrado que incluam não apenas proteção de dados, mas também a componente de qualidade e a componente de segurança de informação, que muitas vezes já existem nas organizações, e que por vezes a proteção de dados surge como um add-on, não é? Um layer adicional e não necessariamente integrado com aquilo que já existe em termos de processos. E, portanto, há necessidade de fazer esse esforço para garantir que há esta gestão integrada. Muito bem. Ana, não sei se há comentários finais. Queria só agradecer o facto de nos terem ouvido durante esta hora e 20 minutos e até à próxima. Obrigado a ti por teres aceito o convite e teremos a oportunidade de contar contigo mais vezes, seguramente, se tiveres a oportunidade e o interesse em participar. Alexandre, alguns comentários finais? Comentário final é também de agradecimento às pessoas que nos acompanharam e que nos acompanham com regularidade ao longo deste tempo e com os quais existe uma boa partilha de informação, uma vez que todos nós aprendemos através destes webinars e deste processo que já vamos criando de comunicação. Certo. Obrigado em nome de todos, em nome do Data Knowledge Club, obrigado também pela vossa presença e teremos a oportunidade de, em breve, partilhar os temas das próximas sessões. Obrigado e boa tarde. Boa tarde.